A noite de sexta-feira teve um jantar de comemoração aos 50 anos da Cocamara aqui em Maringá. Autoridades políticas estiveram presentes, entre eles o ministro dos Esportes, José Aldo Rebelo. Seu Ideobrando estava prestes a abandonar a lavoura de café quando se uniu à ideia da cooperativa e ajudou a criá-la. Foi a salvação da cafeicultura aqui no Paraná. E porque café não tinha preço, não tinha nada. Então, pela Cocamara, conseguimos aguentar. Né? Porque teve tempo aí que eles queimavam até café, viu? Café não tinha comércio. 50 anos depois, a Cocamar diversificou, modernizou e está entre as maiores organizações cooperativistas do país. É a dona do maior e mais diversificado parque industrial do setor e já está ultrapassando as fronteiras da Terra Vermelha. Neste ano, abriu sua primeira unidade fora do Paraná, em Presidente Prudente, no estado de São Paulo. A gente teve os momentos de dificuldade, superamos. Eu acho que tudo isso faz parte da cultura da empresa hoje, que só tem daqui para frente que procurar crescer cada vez mais. O faturamento da cooperativa deve ultrapassar os 2 bilhões e meio de reais neste ano. São 54 entrepostos operacionais que atendem mais de 11 mil associados. E para comemorar tanto crescimento, festa. Mais de 1000 convidados lotaram o Pavilhão Azul no Parque de Exposições de Maringá. Empresários e autoridades políticas prestigiaram a comemoração. Entre eles, o ministro dos Esportes, José Aldo Rebelo, que falou sobre a importância da cooperativa. Ela é um patrimônio do Paraná e do Brasil. Deve ser valorizada, deve ser enaltecida como um exemplo bem-sucedido do nosso cooperativismo. O presidente das cooperativas do estado disse durante o discurso que o cooperativismo sempre foi exemplo para o país no sentido de superar crises e otimizar os resultados da produção agroindustrial. Nós sabemos a importância que teve e tem a cooperativa no dia a dia dos cooperados. O ex-capitão da seleção brasileira de vôlei masculino, Ricardinho, também prestigiou o evento. Ele lembrou que seu primeiro patrocínio no esporte veio da cooperativa. Então agradeço, devo muito a eles também. Foi aqui que eu fixei residência em Maringá, foi aqui que construí minha família, minha esposa e filhas todas nascidas em Maringá. Uma história escrita com várias mãos e com um único desfecho, o sucesso. Tem que fazer melhor amanhã do que você fez hoje, né? Isso é muito importante. Nós vamos para um rápido intervalo, ainda tem ver mais.